gente, tudo bem aí com vocês? Espero que sim. A gente aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Hoje é quarta-feira, começo do dia por aqui. Eu vou começando a gravar mais um pouco aqui da minha rotina para vocês acompanharem um pouquinho. Esse vídeo vai, se tudo der certo, vai para vocês aí amanhã, na quinta-feira, né? Que é dia das crianças, dia também aí de Nossa Senhora. Eu quero deixar aqui os parabéns, um abraço bem forte, bem apertado para todas as crianças de todas as famílias aí que me assistem, né? São muitas e muitas pessoas que já deixaram lá nos comentários, né? Que os filhos gostam de assistir. Então, meus parabéns para vocês aí, crianças. Que Deus as abençoe, ilumine o crescimento. Dê muita saúde e felicidade aí na vida de vocês, tá bom? Um abraço da Tamires aqui pra vocês. E dia também de Nossa Senhora, né, gente? Que Nossa Senhora esteja sempre aí ao lado do Pai, intercedendo pela vida de cada um de nós, né? Intercedendo aí pela nossa saúde, né? Intercedendo aí, né, pra que Deus nos ajude em nossas dificuldades, em nossas fraquezas e que cubra sempre aí, né, a todos nós com o seu manto sagrado. Hoje é quarta-feira por aqui, gente. Eu vou trabalhar lá na horta. Ontem, de tardezinha, gente, quando tava assim fresco, meu marido chegou de serviço, a gente aproveitou pra ir lá cavar uns canteiros, sabe? Porque semana passada, gente, eu não trabalhei na horta. E uma semana sem trabalhar na horta, gente, já dá uma diferença. Eu tô com pouca verdura lá, sabe? E também começamos aqui com o tempo de chuva e daí os matinhos já pegam força, tinha bastante mato. Então a gente já deu um começo lá, né? O que já adianta bastante, que os canteiros estando picados já fica mais fácil pra gente, né? E agora eu vou seguir aqui, gente. Tô de saída pra ir lá pra horta. Tem um tanto de mudinhas, aquelas mudinhas que eu mostrei pra vocês, gente. Eu ainda não consegui plantar, sabe? Elas estão ali ainda. Ainda tô cuidando ali delas e agora eu vou lá pra horta colocar elas na terra. E é isso, gente. Eu sigo gravando aqui o meu dia pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouquinho. Lembra de deixar aquele like no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar com aquela pessoa que você achar que vai gostar. Já aqui na horta, gente, olha aí o canteiro que a gente cavou ontem, ó. Aqui, esse pedaço aqui. Vai dar uns dois canteiros. Aqui tem outro, ó. Eu vou plantar, gente, aqui e aqui, que a terra tá mais soltinha, sabe? Vou mudar também a minha cebolinha, que olha isso, a minha cebolinha fina. Tá fraquinha, fraquinha. Aí eu vou tirar ela daqui, vou replantar. Aí a gente tirou os matos aqui do alface, esse canteiro aqui, gente. Os matos, em uma semana, cresceu que só. Aí a gente tirou, precisa chegar a terra ali nos pés de beterraba também. Aí meu marido cavou mais esse canteiro aqui, só que esse canteiro, gente, como choveu bastante, a terra tá bem assim, tá umas prastas, sabe? Ela tava bem encharcada, aí esse daqui eu não vou mexer hoje. Esse daqui eu vou deixar, dar uma secada, depois a gente vem repicando, né? E a mesma coisa esse daqui, ó. A terra tá muito assim compactada, sabe aquelas prastas molhadas? Aí, como picou, agora dá uma secada, né? Depois é só a gente vir repicando que ela fica soltinha. Tá ventando, gente, bastante vento. Se fizer um barulho aí, é o vento. Mas tá gostoso pra mexer na horta, porque tá fresquinho. O sol saiu, mas tá com algumas nuvens, ó. Então, fica fresquinho pra gente mexer, gostoso. Eu agora vou misturar aqui esterco nesses canteiros, né? Que tá sem esterco. E ajeitar o canteiro direitinho pra mim começar a plantar. Aí, o que eu vou plantar é esse daqui, ó. A muda do salsão, né? Que eu mostrei pra vocês já em um outro vídeo aí. Que a minha vizinha tinha me dado. Eu não tinha vindo mexer aqui na horta, ainda não tinha plantado. E aqui, algumas outras mudinhas, né? De verdura, beterraba, alface, essas coisas assim. E aqui, gente, na parte de baixo da horta, a gente já começou a mexer também. Vocês lembram que eu falava pra vocês que eu queria fazer mais um, né, planeado igual tem aqui, ó, na parte de baixo? Aí, a gente já começou. O rapaz, que é meu vizinho aqui, que trabalha por dia, ele veio, pegou as madeiras velhas lá, sabe? Que a gente tirou do rancho, da garagem. E colocou aqui, ó,
fincou os morão, colocou as tábuas e já começou, gente, a planar aqui, ó. Já planou uma boa parte, só falta um cantinho lá na frente. Esse daqui é mato que a gente jogou, eu podei a salsinha, que a salsinha ela cresceu e soltou um tanto de semente, sabe? Então eu podei um pouco, porque eu vou deixar só um pedacinho ali, só pra me tirar a semente, sabe? Pra replantar, que tinha muito aí capim também, né? Joguei aqui pra baixo, que tinha ali em cima. Aí só tá faltando esse pedaço aqui, ó, pra acabar de terminar de cavar. Eu acredito que agora semana que vem, só pra ele vir, né? Que essa semana amanhã é feriado, depois sexta e sábado. Mas daí ele terminando aqui, essa parte aqui, gente, eu vou plantar milho, pepino, né? Eu tenho semente de amendoim lá também, que eu quero plantar, mas daí é pra outro dia, né? Hoje eu vou mexer ali com as mudinhas, que tá precisando plantar. As mudinhas já estão até amarelando de tantos dias que ficou lá esperando. E plantar as verduras miúdas que tá precisando. Cuidar também de algumas coisinhas. E olha aí, gente. Já tô com os canteiros prontos aqui. Misturei esterco, ó. Deixei a terra bem soltinha. Deu dois belos canteiros aqui, gente. E já aproveitei, né? Que eu tava mexendo aqui com o esterco. Pra mim cuidar, gente, das minhas beterrabas aqui. Que estavam só pelas pontinhas na terra. Aí já vim, né? Ontem... É, a gente tinha tirado o mato, aí hoje eu vim, ó, afofei a terra, cheguei terra, joguei até mais um pouco de esterco aqui pelo meio, ó, no pezinho delas, porque estavam só pelas pontinhas aqui na terra, gente. Aí até já tirei umas maiores ali pra mim levar daqui a pouco. Deixa eu colocar aqui no meio pra ficar na sombrinha. Daí eu já levo lá pra dentro, né, as beterrabas, pra noite a gente fazer uma saladinha. Olha aí. Tá tudo bonito as beterrabas, já estão grandes já, sabe? Só que, como ainda tem algumas menores desenvolvendo, aí eu gosto de chegar à terra. Até teve uma seguidora aí um dia que me falou, né? Tamires, eu plantei cebola, plantei beterraba. Eu acho que ela tá começando assim na horta, né? Só que agora cresceu e tá tudo pelas pontinhas. Daí é isso que tem que fazer, gente, ó. Aqui eu tirei os matos e cheguei terra também no canteiro de cebola. Tem até pessoas que me falam, né? Planta cebola. Eu tenho, gente, um canteiro aqui com um pouco de cebola. Preciso até plantar mais, que essas aqui já estão grandes, né? Aí a gente vai plantando, vai tendo sempre. E aqui eu planto o pezinho da cebola também. Então aqui eu tenho cebola de várias idades, sabe? Que eu vou plantando aqueles fundinhos da cebola que a gente usa. E aqui também, gente, eu tirei os matinhos. Tirei os matinhos aqui do canteiro de cebola. Aqui no meio tava cheio de matinho, gente, que já vinha nascendo. Afofei a terra. É, cheguei terra aí nos pezinhos dela, que também já tava tudo, sabe, ficando assim... Vai ficando de fora, né? O pé de cebola começa a deitar. Aí tem que fazer isso pra cebola desenvolver direitinho. Já passei a enxada aqui também em volta, ó. Que tava cheio, gente, de matinho. Já passei a enxada aqui no canteiro das abobrinhas também. Porque assim, dá uma chuvinha, gente. Os matinhos já não perdem a oportunidade. Eles crescem de um dia pro outro. Desenvolve mais do que a planta. Aqui é o pé de pepino, ó. Aqueles ali nasceram primeiro, estão maiores. Aqui tem um, tá mais tímido, menorzinho, mas tá bonitinho também. Aqui nasceu só um pezinho, ali nasceram vários, ó. Aí, ó, tá assim, afofei, cheguei terra, né? Tudo cuidadinho, agora eu vou plantar lá as mudinhas. O pessoal, gente, que trabalha lá, né, que tá trabalhando lá no meu tanque, no rancho. Aí eu dei uma paradinha aqui também pra ir lá, porque eles vieram trabalhar hoje, sabe? Eles precisam terminar lá de fazer os puleiros das minhas galinhas, ajeitar lá a casa dos cachorros, né? Ainda tem umas coisinhas pra terminar. Aí eles vieram cobrir lá o tanque. Aí eu fui lá ver, conversar assim, né? Direitinho, pra ver o jeito que quer que faça. Aí agora eu vou colocar aqui as mudinhas na terra. O sol até já esquentou, já peguei meu chapéu, minha camisa aqui pra se proteger, né? Já passei protetor também antes de vir pra cá. Ó, o passarinho ali, gente. Andando no canteiro, porque a gente mexe, aparece minhoquinha, né? Então eles adoram. E eu vou começar, gente, aqui nesse canteiro aqui, eu vou colocar o salsão aqui nas beiradinhas. Eu nunca plantei salsão, não sei que tamanho que fica, sabe? Os pés de salsão, vários de vocês aí já me deram dica de como usar, né? Muito obrigado, que eu nunca usei. E agora eu já tenho uma ideia de como usar.
E daí eu vou colocar a alface aqui, vou ver, né, a quantidade que cabe. E o que não couber eu coloco lá no outro canteiro. As beterrabas eu vou deixar para colocar num pedacinho lá. E o salsão, gente, tem um cheirinho, mas um cheirinho tão gostoso. Eu imagino que ele deva ser gostoso pra gente usar assim na cozinha. Ele não é comum na região onde eu moro aqui, sabe? Eu nunca vi ninguém plantando assim e nem usando, sabe? Vou deixar um espaço, né? Que eu não sei a quantidade que ele forma. Eu imagino que ele forme bastante, né? Eu coloquei bastante esterco, deixei a terra bem fofinha, sabe? E o esterco que eu uso aqui, gente, é esterco de gado e também esterco de galinha. Eu raspo lá, né, limpo lá o galinheiro e trago o esterco pra cá. Só que daí a gente tem que deixar o esterco curtir pra depois a gente usar. Tanto o esterco de gado quanto o esterco de galinha, é bom curtir primeiro pra depois a gente usar. Deixar aqui um espaço mais ou menos. As mudinhas de alface eu não planto com muita distância, sabe? Porque a gente já começa a usar logo e já vai tirando os do meio, os outros vão desenvolvendo, então não tem necessidade de plantar com muita distância. Aqui a gente usa bastante verdura, o pessoal aqui de volta também pega, sabe? Então, na horinha usa. Levo para minha mãe. Agora até a semana passada eu não trabalhei aqui, tá fraco de verdura aqui, sabe? Mas agora a gente já planta e na horinha desenvolve. É? 2 semanas a gente já tá tendo verdura para colher. E aqui cada bandejinha. Agora que eu prestei atenção, cada bandejinha dessa é uma qualidade. Esse daqui é o crespo e esse daqui já é de um... Eu não sei o nome dele direito, mas ele já tem a folhinha mais picadinha, sabe? Ele é bem gostoso também. São de 2 qualidades aqui diferentes. Agora, gente, vou plantar uma outra aqui, que eu acredito que seja chicória, sabe? Que tem a folhinha picadinha. Então, acredito que seja. Tá saindo um formigão aqui. Olha, tanajura, tem gente que come, né? A bundinha dela ali, a parte de trás. Essa época tem bastante, sabe? Dessas tanajuras. E aqui já vou colocar as beterrabas na terra também. As beterrabas eu vou colocar aqui no outro canteiro.
E as beterrabas é a mesma coisa. Eu não planto elas com muito espaço. É só mesmo aí o espaço, né, para elas desenvolver é suficiente. Com pouco espaço, gente, dá para plantar um tanto de coisa. Aqui a gente tem, né, um espaço bom. Mas às vezes, se a pessoa não tiver tanto espaço, dá para plantar. Em um canteiro, dá para a gente plantar um tanto de coisa. Aí logo a gente já começa a usar, né? Vai tirando os do meio, que daí já vai raleando para os outros desenvolver. E dá certinho. Vou enterrar bem aqui o pé de beterraba para ver se logo ele já não tá, né, muito para fora. Se bem que daqui para frente a gente tem que estar, né, sempre tirando um tempinho, um tempinho, um tempinho, porque os matinhos começam a crescer. Então a gente já vem, já tira o matinho, já chega a terra, né? Tá sempre cuidando, não pode dar bobeira. Terminei de colocar as beterrabas na terra e eu tinha ali umas mudas de couve, sabe? Já plantei aqui também, ó, plantei bem longe ali das beterrabas. Vamos ver, gente, se vai, porque vocês veem que eu nem tenho couve aqui na minha horta, né? Porque os passarinhos aqui, gente, gostam muito, sabe, de couve. Mas, quem sabe, né? Dessa vez não consigo salvar aí esses três pezinhos. Aí, eu já mexi na cebolinha ali também, que eu falei pra vocês que eu queria replantar. Sentei, gente, numa sombra aqui, bem sossegadinho. E fui arrumando, ó, os pezinhos de cebolinha pra mim plantar. Eu gosto de tirar o excesso de raiz, né? Porque ela já tava velha. Aí, eu tirei tudo o excesso de raiz. E também podo a pontinha dela. Aí, eu já tô com o canteiro pronto aqui, né? E vou plantar aqui, ó. Os pezinhos de cebolinha. Eu tenho ali, mas é da cebola grossa, sabe? Essa daqui é cebolinha fina. Nossa, eu gosto demais de cebolinha. Nossa, adoro, pra colocar em tudo. E essa fininha aqui, ela é mais gostosa ainda. Ela é mais fácil pra gente picar, né? Aquela grandona lá, ela dá mais trabalho pra gente picar. Essa daqui a gente pica, ela fica bem miudinha. E eu gosto da cebolinha picadinha, miudinha. Mas aquele cebolão lá, aquele grandão, acaba que a gente nem não consegue picar tão miudinho, sabe? Aí eu planto assim, gente. Nem sei se tá certo, mas é o jeito que eu sempre tô acostumada a plantar, sabe? Vou colocando assim, uma mudinha do lado da outra, que depois ela forma, né? Aí ela solta mais pezinhos em volta. Deixa um espacinho. Aí agora eu venho chegando aqui a terra. Aí já vou esticar os canos lá pra molhar também. Porque a terra tá molhadinha, porque tem chovido. Só que as mudinhas novas assim a gente tem que colocar para molhar, senão elas murcham tudo, né? Terminei, gente, de plantar todas as mudinhas, ali a cebolinha também plantei um tanto e já liguei a água para molhar, ó. Agora deixar molhando um bom tempo para encharcar a terra, né? E as mudinhas já aí ganhando força para desenvolver. E agora, gente, eu vou parar por aqui. Vou para dentro de casa, porque agora o sol já começa a esquentar. Aí não dá mais pra gente ficar trabalhando, né? Assim. Aí outro dia eu volto, né? Pra cuidar mais um pouco.
Antes de ir para dentro, gente, eu vou tirar aqui os tomates, olha. Tá cheio de tomate aqui, bom para tirar. Olha isso, que maravilha. Aqui nesse ponto já é bom, né? A gente pegar e tirar eles. Peguei as beterrabas aqui também, que eu tinha tirado. Aí a alface, eu vou deixar para tirar a hora que a gente for, sabe? É, usar. Eu tô com vontade de fazer um bolo lá hoje e esse daqui tá estragado. Começa a chover, gente, os tomates já começam a não ficar tão sadio mais, sabe? Por isso também que é bom ele tá meio madurinho assim e a gente já tirar. Minha mão tá cheia de terra, gente, mas é porque eu tava trabalhando na terra, né? Aí, como eu tava falando pra vocês, hoje eu tô com vontade de fazer um bolo. Aí mais tarde eu venho e tiro a alface a hora que for cuidar de fazer a janta. Olha aí que coisa mais linda esses tomates. Voltando aqui com vocês, gente, mais tarde aqui agora, já estamos aqui depois do almoço. Aquela hora, gente, eu vim aqui pra dentro, tomei um banho pra refrescar o calor, né? E enquanto eu tomava banho, as meninas já cuidaram de esquentar o almoço aqui pra gente, já tinha almoço pronto. Agora a gente já almoçou, já descansamos do almoço. E aqui agora, gente, eu vou começar a fazer um bolo aqui, que faz dias que eu tô com vontade de fazer. Aí eu fiz as compras, comprei os ingredientes e vou fazer aqui, gente, um bolo olho de sogra, que é muito gostoso. Vou fazer, gente, o meu jeito aqui que eu faço, tá bom? E vou mostrar aqui pra vocês, né? Vou fazer, aproveitando que essa semana tá todo mundo em casa, né? É gostoso a gente fazer alguma coisa diferente. Amanhã também é feriado, aí já fica na geladeira. Esse bolo bem geladinho, ele é muito gostoso. E eu vou fazer ele dentro da travessa mesmo, porque só pra gente comer aqui em casa, a gente fazer ele dentro da travessa facilita bastante, né? Então, eu vou começar aqui. E aqui estamos, gente. Olha aí as meninas de férias essa semana. Oi, gente. Estão me ajudando aqui, gente, a ajeitar os ingredientes, untar ali a forma. Tá untando aqui com margarina, né? É. E vamos colocar uma folhinha de papel manteiga no fundo para ficar mais fácil para desenformar depois. Isso mesmo. E que gostoso essa semana sossegadinha, ó. Vocês têm sorte. No outro vídeo eu falei, o pessoal disse, a maioria dos estados, eles falaram que não tem a semana do saco cheio igual tem aqui. Nossa, olha só. Sorte. Eu achava que era no Brasil inteiro. Eu também achava. É, mas eu até comentei, né, que não sabia se em outros estados tinha, porque eu até fiquei na dúvida mesmo. Mas aqui em Minas Gerais, não sei se é Minas Gerais inteiro também, né? É. Mas aqui na região nossa, toda semana, né? Na semana de Nossa Senhora e das Crianças, se eu não me engano, tem o Dia dos Professores também, né? Sim. Parabéns aí para todos os professores, né? Que seria, né, do nosso mundão sem os professores aí. Verdade. Né? Que cuidam da educação, são muito importantes. Aí tem a Semana do Saco Cheio, que é a semana toda, né? De folga pros professores, pros alunos, fica todo mundo em casa, né? Isso mesmo. Então, gente, vou fazer aqui o bolo. Já tô aqui com os ingredientes ajeitadinho, ó. E algum barulhinho que vocês escutarem, gente, é porque o pessoal tá trabalhando ali fora, tá bom? Eu vou começar aqui, então, gente, fazendo a massa do bolo. Aqui eu já coloquei 4 ovos. Esse bolo que eu vou fazer é um bolo pão de ló. Bem facinho de fazer. Aqui eu vou colocar 1 xícara de açúcar refinado. E aqui vou colocar pra bater até ficar uma mistura bem espumadinha. Já bateu aqui, gente, os ovos com o açúcar. E olha só, gente, que mistura mais linda que fica. É assim que tem que ficar, ó. Bem cremoso. Aqui parece até que o bolo já tá pronto, né? Mas é só o ovo com açúcar esse daqui. Agora, gente, a gente esquece a batedeira. Agora a gente vai misturar esse daqui na mão, delicadamente,
para a gente ter um resultado final do bolo bem fofinho. Se for bater na batedeira agora, vai perder toda essa leveza que adquiriu aqui ao bater esses ovos, tá? Então, aqui agora, a gente vai acrescentar 1/4 de xícara de óleo, ó. É um dedo aí de óleo no fundo do copo e 3/4 de xícara de água quente. A água, gente, ela é quente, não é assim, não é deixar ela pular, sabe? Quando ela começa a fazer aquelas bolinhas, a gente vai desligar o fogo e coloca aqui junto com o óleo, ó. E aqui a gente vai começar a intercalar essa água com esse óleo e a farinha de trigo, gente. São 2 xícaras de farinha de trigo peneirada. Aqui já tá peneiradinha, que as meninas já peneiraram ali pra mim. E aqui, ó, com toda a delicadeza, a gente vai incorporando aos poucos aqui esses ingredientes. Joga a água e já mexe rapidinho, porque a água tá quente, né? Fica uma delícia de pão de ló e é bem facinho de fazer, sabe? Eu já incorporei aqui a água e toda a farinha. Olha que massa mais linda que fica, gente. Aí vai colocando a farinha aos pouquinhos, porque não pode ficar nem um gruminho aqui de farinha. Aqui agora eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento em pó. Um fermento em pó químico aí, normal, que a gente usa para bolos. Vou misturar sempre com delicadeza. E aqui prontinho, gente. Eu já vou passar pra forma esse bolo, pra gente levar pro forno. Forno pré-aquecido, tá bom? E eu vou assar ele nessa bandeja de vidro aqui, que é a bandeja que depois eu já vou montar. Então, eu vou colocar nela pra já ficar no formato certinho. E aqui tá prontinha a massa do nosso bolo. Só levar pro forno até ele ficar douradinho aqui por cima. Aí a gente faz o teste do palito, fica um palito no centro dele. Se o palito sair limpinho, é porque ele
tá assado, né? Aqui no meu forno, leva em torno aí de 35, 40 minutos pra ficar assado. Vou começar aqui, gente, a fazer um dos recheios desse bolo, porque esse bolo, o recheio dele é de doce de leite com creme de prestígio. Aí aqui, pra fazer o creme, eu vou colocar uma lata de leite condensado, né? No caso, uma caixinha de leite condensado. Um vidrinho aqui, gente, de leite de coco. Esse leite de coco aqui tá com 200 ml. Aqui eu vou colocar também 2 colheres de amido de milho. 2 colheres de sopa. E aqui junto 800 ml de leite. Aqui eu já tinha colocado 500, agora eu vou colocar mais 300. Vou misturar aqui esses ingredientes muito bem. Aqui eu já misturei tudo bem misturadinho, não pode ter nenhum gruminho aqui de amido. E eu já vou acender aqui o fogo para cozinhar. E aqui eu continuo misturando esse creme até ele engrossar. Não pode parar de mexer. Vai mexendo que a hora que ferver aqui ele vai engrossar. Aqui, gente, o creme já engrossou. Depois que ele engrossa, a gente abaixa o fogo e continua cozinhando por mais uns 5 minutinhos para não ficar com gosto de amido o creme, para ficar um creme bem cozidinho. Gente, o creme já ficou cozido, aí a gente gosta de esfriar assim, ó, dentro de uma bacia com água. E aqui também eu tenho, gente, doce de leite. Aqui eu tenho 500 gramas de doce de leite. Pode ser o doce de leite comprado ou pode ser o doce de leite feito em casa. Eu tenho a receita desse doce de leite aqui no canal que eu já fiz aí uma vez com vocês. E aqui, gente, nesse doce de leite, eu vou colocar um pouco desse creme aqui, ó. Porque fica mais saboroso. E o doce de leite fica mais cremoso, gente. Então, ó, 2 conchas desse creme eu coloquei aqui no doce de leite. E agora eu vou misturar aqui, ó. Misturei pra mim? Misturei. E agora, gente, é só misturar até incorporar aqui o creme no doce. Aí, gente, ó, a gente mistura bem o creme no doce de leite, olha só. Que delícia, que coisa mais linda, gente. Fica um doce de leite delicioso. E aqui, nesse creme que sobrou, eu vou colocar 1 pacote de coco ralado. Aqui tem 1 pacotinho de, eu acredito que é 100 gramas. É 100 gramas, gente, o pacotinho. E tá pronto aqui, gente, os recheios. Aqui também a gente vai usar 1 latinha de ameixa. As meninas picaram, ó, as ameixas em 4. Uma ameixa elas picaram em 4 pedacinhos, mas é a gosto de cada um. Os recheios todos prontos, gente. Eu já desenformei o bolo e vou cortar aqui o bolo. Eu gosto de cortar com a linha, gente. Gosto de partir o bolo ao meio com a linha, que é bem fácil. É só a gente ir direcionando o lugar que a gente quer que corte e ir puxando a linha. Esse bolo é bem fofinho
Olha aí, tá cortado. Aqui eu já vou pegar a metade, olha, é bem levinho. Vou colocar aqui no fundo da travessa. Agora, gente, eu vou rechear aqui, então, o bolo. Aqui nessa bisnaguinha eu coloquei leite, enchi ela aqui com leite. E no fundinho aqui eu coloquei um dedo de leite condensado. Agitei e vou umedecer aqui. Esse bolo, vou usar a metade aqui, deixar a outra metade para colocar na parte de cima. Agora eu vou espalhar aqui o doce de leite, que fica a coisa mais linda e uma delícia, gente. Fica parecendo uma mousse, sabe? O doce de leite da gente colocar o creme assim no meio. Ele fica um doce de leite fofinho, sabe? É engraçado de falar, né? Mas fica com uma consistência fofinha. Em cima desse doce de leite, eu vou espalhar aqui as ameixas agora. If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem, if I posted a letter? Espalhei aqui todas as ameixas. Agora, esse creme aqui de prestígio, a gente vai espalhar um pouco dele aqui, porque a gente vai deixar um pouco para jogar por cima também. Vocês veem que ele fica na consistência perfeita para a gente espalhar, né? Não fica aquele creme duro, ruim de espalhar. E fica uma delícia, gente. Fica cremoso, sabe? Aqui em cima agora eu venho com a outra metade do bolo.
E vou colocar também a outra metade aqui da calda. Por cima, a gente vai colocar o restante aqui do creme de prestígio. Vou espalhar aqui. Aqui ficou prontinho, gente, o nosso bolo olho de sogra. Agora, eu vou colocar uma camada de coco aqui por cima. Agora, a gente leva ele para a geladeira, para ele ficar bem geladinho, porque ele é gostoso, bem geladinho, sabe? Gostoso até se fizer de um dia para o outro, aí você vai receber a família no final de semana, faz, né, no sábado ou na sexta, deixa na geladeira. O pessoal aí, gente, vai amar esse bolo. E facinho de fazer, gente, é rapidinho, né, não tem nada de complicação. E o bolo também, pode ser qualquer bolo, pode ser o bolo que vocês têm a costume de fazer aí, pode ser um bolo daqueles de pacotinho, sabe? Aquele festa. Então, que aquele lá não tem sabor nenhum, né? Pode fazer e rechear com esse recheio que vai ficar perfeito. Aqui eu gosto de colocar uma camada generosa de coco por cima. Aqui, gente, eu vou colocar a tampa. E vou levar para a geladeira. Mais tarde eu volto para picar aqui e mostrar para vocês. Final do dia aqui, gente. O sol já se pôs ali. Já tá mais fresquinho agora, né, meninas? Parte da tarde, gente, faz mais calor, né? É época. E aqui tá o bolo, ó. Geladinho. Vou tirar um pedaço aqui para me mostrar para vocês. E para nós, né, fazer um lanchinho aqui. Isso. Então, vamos lá, gente. Vou tirar aqui um pedaço. Olha aí, gente. Que coisa mais linda que fica. As camadas aqui. Olha aí. O doce de leite, o creme, a ameixa, um sabor, a consistência dos recheios também são maravilhosas. I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could. Small talk, 'cause you know me, yeah, you know me again.
para terminar esse vídeo com vocês. Depois daquela hora que eu comi um pedaço de bolo aqui junto com as meninas, eu saí para fora cuidar de mais umas coisinhas, colocar lá a horta para molhar. Depois, gente, eu sentei aqui, faz mais ou menos uma hora que eu tava aqui lendo os comentários do vídeo de ontem lá, dando coraçãozinho lá, né, pra vocês verem que eu li. E também anotando o pessoal aí que me pediu pra mandar os abraços, que me disse que era aniversário, né. E quando, gente, vocês me pediam aniversário, que vocês colocar a data, sempre eu anoto aqui na minha agendinha aqui, eu anoto na data... E eu sempre mando, tento mandar, né? Faço todo o possível pra mandar próximo à data do aniversário. Ou se tiver vídeo no mesmo dia, né? Por exemplo, assim, o aniversário é no dia 20. Tem vídeo no dia 21? Aí eu mando sempre um dia depois, sempre no vídeo depois do dia do aniversário. Eu mando ou no mesmo dia, se der certo, de ter o vídeo, tá bom? Eu quero deixar um abraço carinhoso para todos aí que estão do outro lado assistindo e um abraço carinhoso também para todas as crianças que assistem aí junto com as famílias. Que Deus abençoe muito vocês aí, tá bom? E, gente, olha, vou começar aqui mandando os abraços e o parabéns aí para Vilma Sanches, que completou 56 anos aí de casada. Que bênção, né? Ela disse que anda um pouco triste lá, porque o esposo não anda muito bem, né? Mas que Deus abençoe e dê forças pra vocês aí. Tudo vai ficar bem, tá bom, Vilma? E que Deus dê também saúde pra vocês. Meus parabéns e um grande abraço aí. Parabéns pelos 56 anos aí de casada. Quero mandar aqui abraços também pra Eronita, que já assiste a gente aí há bastante tempo. A Eronita me pediu para mandar abraços e mandar os parabéns para a filha aí, Marina. Mas eu não vi o comentário, só agora que eu vi. Vai um pouquinho atrasado aí os parabéns para Marina, mas de todo o coração. Então, parabéns para você, Marina. Que Deus abençoe com muita saúde aí a sua vida. Cubra de bênçãos. Elas são lá de Catanduva, São Paulo. Quero mandar os parabéns aqui também para Maria Lúcia. Que Deus abençoe, Maria Lúcia. Muita saúde e felicidade. Ela é lá de Monte Mor, interior de São Paulo. Quero mandar os parabéns também aí para o Carlos. O Carlos está completando 44 anos. Que Deus cubra de bênção, saúde, muita alegria aí na sua vida, Carlos. E abraços também para a esposa do Carlos aí, a Veridiana. Eles são lá de Bebedouro, São Paulo. Quero mandar abraços aqui também para o Daniel Bruno, que está fazendo aí aniversário. Meus parabéns, felicidade, saúde, paz e muita alegria aí. Ele é lá de Conceição de Aparecida, sul de Minas. Quero mandar abraços aqui também para Rosângela Martins, que também é aniversariante. Meus parabéns, que Deus abençoe com saúde, ilumine sempre os caminhos aí. Parabéns e um grande abraço para Rosângela lá do Paraná. E continuando aqui com os abraços, gente, quero mandar abraços aqui também para Amália Afonso. Ela é lá de Portugal. Abraços aqui para Gisele e a filha Luísa, de 2 aninhos, que gosta aí de assistir a gente. Elas são lá de Cascavel, no Paraná. Abraços aqui também para Vera, que gosta aí de assistir, e toda a família Carvalho. Eles são lá de São José dos Campos. Abraço aqui para Shirlênia, ela é lá de Diadema, São Paulo. Para Eliette, de Minas Gerais. Para Dalvinha, que assiste a gente lá do Japão. Para Fernanda e a Vitória, que gostam aí de assistir a gente. Abraços para Ivani Ávila, lá de Curitiba. Abraços aqui também para Aparecida Oliveira e todos os que assistem a gente aí lá de Itanhandu, Minas Gerais. Então, um abraço aí para Aparecida Oliveira e para todos lá de Itanhandu que assistem aí a gente. Abraços aqui também para Alcina. A Alcina é lá da Bahia e foi a filha dela aí que me pediu para mandar o abraço. Então, um abraço para a filha, abraço para Alcina, abraço para toda a família. Abraços aqui também para Guaraciema, que gosta aí de assistir a gente, para Sidneia Galdino e os filhos Lucas, Davi e André, que estão aí assistindo a gente. Abraços aqui também para o Cantinho da Fafá, lá de Anápolis, Goiás. Abraços aqui para Emília, lá de São José dos Campos, São Paulo. Abraços aqui para Natália, as filhas Maria Clara, Ana Lívia e a mãe
Maria, elas são lá de Senador Firmino, Minas Gerais. Abraços para Maria das Graças, lá de Varginha, Minas Gerais. Para Tânia Alves, que gosta aí de assistir a gente. Para Helenice Ribeiro, que está sempre aí também assistindo. Abraços para Eliene, lá de Natal, Rio Grande do Norte. Abraços aqui para Maria Tereza, a filha Jucimari e o filho Rafael e também aí o neto Matheus. Então, abraço para toda a família. Esses foram os abraços de hoje. Agradeço aí a companhia de cada um. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!